Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. E hoje estamos aí com uma Mercedes GLA 200. Essa Mercedes é uma Mercedes 2015. Então ela veio com bastante barulho. E esse amortecedor já foi feito em outro lugar, mas o pessoal aí não... acho que andou falhando em alguns itens. Então vamos acompanhar aqui com essa Mercedes. Aí tá o Júnior, aí tá desmontando, ó. Hoje o Júnior tá meio tristão aí, ó. Aniversário dele. Manda um salgadinho pra nós aí, que é aniversário dele. E ele tá triste hoje, aniversário. O cara tá triste, pô. Vamos voltar aqui pra Mercedes. Essa Mercedes aqui já foi feito esse amortecedor em outro lugar. Dá pra ver que trocaram o retentor, ó. Trocaram o retentor. Mas esse amortecedor na mão, ele tá firme, ó. Aparentemente ele não apresenta problemas. Esse aqui também não. Ó, meio firmão. O amortecedor foi feito e esse amortecedor tá batendo. Então a gente já tem experiência daqui, a gente já quebrou a cabeça. Aqui também eles fizeram uma adaptação aqui na bieleta, ó. Dá pra ver que ela foi soldada aqui, esmerilhada. Não é errado fazer isso, muitas vezes a gente não tem opção, acaba adaptando uma bieleta COFAP aqui e resolvendo. Mas essa solda tem que ser perfeita, né? Porque nesse caso, ó, ela rompeu aqui, dá pra ver até a ferrugem aqui, ó. Então quando a gente levantou o carro, a bieleta rompeu. Então nós estamos aqui com esses dois amortecedores. O coxinho do amortecedor apresenta... Vê se vai aparecer aqui. Esse aqui tá pior, vamos pegar esse outro coxinho aqui. O coxinho tá aparecendo um trincado nele aqui. Que no vídeo não vai aparecer, que é bem sutil. Mas esse carro tá batendo. Então a gente vai fazer esse amortecedor novamente. A gente tem uma forma diferente de trabalhar com esse amortecedor da Mercedes. E a gente vai quebrar esse mito aí. Nós vamos abrir o amortecedor agora lá atrás e vamos acompanhar um pouquinho do processo de como é feito o amortecedor da Mercedes. Essa é uma GLA 200, mas dessa mesma forma é feito os amortecedores da Mercedes. Então vamos abrir esse amortecedor lá atrás, vamos conhecer por dentro. Então vamos começar a abrir esse amortecedor, esse aqui que foi trocado o retentor, ó. Aqui é o retentor. A solda aqui foi feita também, ó. Não tem nenhum adesivo de quem fez. Então vamos começar a abrir. Eu vou abrir embaixo da solda aqui, a solda que foi produzido. E aqui a gente quebra esse mito de o amortecedor não tem como abrir. Tem sim, a gente já fez vários vídeos, tem como abrir o amortecedor. E tem como trocar retentor, tem algumas peças novas. Então, vamos lá. Já vai abrir ele aqui, ó. Ó, de cara a gente já viu um erro muito grave. É a qualidade do óleo que foi utilizado. Caramba, que isso aqui, ó, foi utilizado óleo de motor velho. Então, e dá pra ver também que tem um monte de limária junto aqui, ó. Talvez aqui no vídeo não apareça. Mas põe aqui, olha isso aqui pra ver, ó. Chega a brilhar a limária que tem. Então aqui foi cometido alguns erros aqui. Mas o principal é o óleo, ó, a cor do óleo.
as pessoas ligam, ah, mas e quanto que é amortecedor? Mas não leva em consideração ao trabalho, né? Então aqui a gente trabalha sempre com óleo novo. A gente vai refazer todo esse trabalho aqui. Então, para você que tem uma Mercedes, né, dá para recuperar, dá para fazer o servicinho direito, vai trocar as peças, vai trocar retentor. Nós vamos trabalhar com óleo novo. E para você que está interessado no nosso treinamento de amortecedores, a gente vai ter uma aula só desse amortecedor aqui, vai ser gravadinho, tudo certinho. E aqui nosso treinamento é tudo na prática. Essa Mercedes GLA 200 vai ser daqui com nota fiscal, garantia, com o serviço 100% garantido. Beleza, rapaziada? Então agora a gente vai trabalhar aqui para nós entregar esse carro aí que tem que entregar ainda hoje. Beleza? Segue nosso canal e até o próximo vídeo.